E no programa de hoje nós vamos relembrar um pouco do trabalho realizado por mais um dos projetos da Ação Social Arquidiocesana, o Centro Santo Antônio, na Zona Leste de Teresina. Olá, muito bom saber que você já está aí do outro lado acompanhando o nosso programa Em Tuas Mãos de hoje. E a ação desenvolvida pela nossa Igreja Católica que vamos conhecer hoje acontece aqui neste prédio atrás de mim. É o Centro de Convivência Santo Antônio, que acontece aqui no bairro Ininga, zona leste da capital. Vamos lá? A casa recebe gratuitamente jovens com idade entre 6 e 17 anos. A importância do projeto, que é iniciativa da ASA, a Ação Social Arquidiocesana, é fortalecer vínculos familiares. Bom, o Centro de Convivência Santo Antônio, ele faz parte do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculo Familiar. Ele também faz parte do Projeto Integrar, ele é um dos núcleos que compõe o Projeto Integrar, que é um projeto da Ação Social Arquidiocesana. Então, o foco principal do nosso projeto é trabalhar o fortalecimento dos vínculos familiares. Então, muitas famílias, nossas famílias encontram-se em situação de vulnerabilidade social, então a gente vai trabalhar a prevenção dos riscos sociais e pessoais, tanto dos assistidos como dos seus familiares. Na casa, o objetivo também é assegurar um local adequado ao acolhimento de crianças e adolescentes em situação de risco, de vulnerabilidade pessoal e social. Aqui também se incentiva a permanência na escola formal. O projeto, que atende 50 participantes por turno, é sempre realizado quando os jovens não estão na escola. Também há no Centro de Convivência Santo Antônio uma preocupação forte com a espiritualidade. Essa questão da espiritualidade, nós incentivamos, dentro das nossas atividades, a gente procura incentivar eles na questão, observar aquelas crianças que já foram batizadas, as que não foram batizadas, nós procuramos inseri-las elas na igreja, as que têm já idade para a primeira Eucaristia, nós também procuramos, e os adolescentes para que seja feito o crisma. Durante nossa visita, acompanhamos uma atividade cognitiva. O educador social pediu que os jovens fizessem desenhos. Com esses relatórios preciosos nas mãos, a equipe consegue identificar prejuízos, deficiências e traçar estratégias para contorná-las. Ganham os jovens, que recebem orientações para seguir a vida em frente. Mas também ganham os colaboradores, que crescem profissionalmente, como pessoa e espiritualmente. Olha, para mim é de grande alegria, de grande amor, porque eu me dou a cada dia, né, nesse trabalho e vejo os resultados, né, de crianças e adolescentes que daqui já foram até para a universidade. Então isso é muito importante, né? Essa vivência, o meu dia a dia aqui com elas. Heroína é moradora da região do Ininga e mãe de dois garotos. O filho mais velho, que atualmente tem 10 anos, está no Centro de Convivência Santo Antônio há 6. A evolução do garoto sempre foi bastante clara. Mudou muita coisa, ele tinha problema na fala, melhorou bastante com o desempenho das meninas aqui, brincando, tendo as brincadeiras de mímica, ele sempre se deu muito bem. O pequeno Enzo até revelou para a mãe que tem um sonho, ser coroinha. O que ela sentiu ao ouvir o pedido do filho? Olha, eu me sinto realizada, porque nem toda criança da idade dele gosta de brincar, de carrinho, correr, essas coisas. Não, ele não. Ele sempre, sei como ele sempre foi trazido pela avó dele pequenininha, ele sempre foi vendo o padre, sempre as celebrações, e ele, até um rito da missa ele sabe fazer. E não é só a mãe que encontra benefícios na permanência do garoto no projeto. Ele só tem motivos para comemorar a estadia na casa. Eu gosto muito daqui, dos educadores e dos passeios, dos brinquedos. Tem muita coisa aqui, dos lanches. E mais do que depoimentos. Os resultados do trabalho desenvolvido no Centro de Convivência Santo Antônio é sentido no dia a dia pelos profissionais. A mudança ela é sempre positiva. Primeiro porque o que a gente observa, a vulnerabilidade ela é extrema. Então, tanto a criança como a família, elas encontram extrema carência afetiva. Então, a gente procura sempre estar orientando o pai e a criança, de que maneira eles podem estar se relacionando melhor.